Conflito por terras. No Brasil, o problema da terra não é só do Brasil, é um problema na América Latina, problema na África, problema no Sul e Sudeste da Ásia. Mas para nós, no Brasil, esse problema da terra ainda está posto. De um lado, existe um grupo chamado de MST, Movimento dos Trabalhadores Sem Terra. Esse pessoal reivindica a reforma agrária. Entende que o país deveria mexer na estrutura da terra para poder dar uma condição melhor para aqueles que trabalham e que vivem da terra. Por outro lado, existe o pessoal do agronegócio. O pessoal do agronegócio, da empresa rural e mesmo os do latifúndio, entendem que a questão da reforma agrária está superada. Afinal de contas, a ciência, a tecnologia, o avanço da química, o avanço da própria compreensão da produção agrícola levam a um novo capítulo e a total desnecessidade de produção através de reforma agrária. Consequentemente, a gente tem um conflito estabelecido. Por um lado, o latifúndio, concentrador de terra e normalmente monocultor, normalmente agroexportador. De outro lado, a agricultura familiar e o pequeno proprietário, aquele que coloca comida na nossa mesa. Assim, temos dois grupos com diferentes entendimentos. Quando a gente olha para essa tela, observando ali as etapas de desapropriações para a reforma agrária, a gente percebe que os governos, até chegar Fernando Henrique Cardoso, tiveram uma situação de maior assentamento das terras. Depois o governo Lula e o próprio governo Dilma diminuíram um tanto das perspectivas de assentamento. Tem uma justificativa para isso. Os governos do Lula e da Dilma entendem que fazer reforma agrária não é simplesmente pegar a terra e entregar a terra para quem não tem. Fazer reforma agrária significa entregar a terra, mas terra em condições, não qualquer terra. E para isso, o Estado tem que ter uma infraestrutura adequada para poder promover a reforma agrária e, consequentemente, dar estrutura para aqueles que vão começar um processo diante de uma determinada terra, dentro de um ambiente. Consequentemente, há uma distância ou um distanciamento entre o governo Lula, o governo Dilma e o governo Fernando Henrique. Ainda assim, o agronegócio hoje bastante voraz, bastante interessado no mercado, mesmo que seja o mercado interno, entende que não é mais necessário, portanto, fazer a reforma agrária. Enquanto que os colonos, os pequenos proprietários, aqueles que já perderam suas terras e que ingressam no MST, esses entendem que a reforma agrária ainda é necessária. Esse é um ponto.